Olá a todos que acompanham o meu canal. Tá meio escuro porque tá à noite. Durante o dia eu quase não tenho tempo. Aliás, durante o dia eu não tenho tempo. Eu vou estar falando hoje de algumas dúvidas que têm aparecido aí nos comentários, no WhatsApp. Das pessoas aí em relação a estar fazendo os seus bumerangue. Uma das dúvidas mais frequentes é a espessura do material. É interessante para quem tem mesmo interesse de fazer um bumerangue, ele quer fazer um bumerangue, primeiramente ele ter o material, escolher o material. E ter esse material em mãos, porque aí fica bem mais difícil. Porque tá discutindo modelo, tamanho, é a forma do bumerangue, o tipo do fogo do bumerangue, sem ter o material é muito difícil, muito, muito, muito difícil. Porque em cada tipo de material ele vai ter um efeito diferente, um fold diferente, um alcance de fold diferente. E para mim tá explicando a distância do fold do material de 1 mm, de 2 mm, 3 mm e 4 mm, realmente fica muito difícil para mim. Não é que não tenho boa vontade, mas realmente fica difícil para mim porque o meu tempo ele é muito curto. Eu quase não tenho tempo e na minha hora vaga eu tento estar ajudando, passando um pouco do que eu sei para as pessoas que realmente importam. É interessante quando você, fundamental, você quer fazer um bumerangue, você ter o material em mãos. Esse material mesmo aqui. Ele é uma lateral de tanquinho, voa perfeitamente. Esse daqui é da bacia do tanquinho, voa perfeitamente também. Para quem não tem condição ou não quer arriscar comprar material antes de estar aprendendo, é bom estar reciclando. Eu mesmo reciclo bastante. Outra coisa que as pessoas querem logo é tá fazendo esses modelos tradicional. Ele é bem interessante, tem um forro bem bacana. Esse também é feito do tambor do tanquinho. Gente, material abaixo de 2 milímetros de espessura, a espessura é a grossura do material, não dá para fazer esses tradicional. De 2 milímetros, eu fiz um de 2 milímetros, aliás, fiz vários, mas é muito difícil mesmo. O bacana para vocês é ter o um material de 3 ou 4 milímetros. E outra coisa, o pessoal quer muito bumerangue grande. Eu tenho bumerangue grande. Esse daqui é um PP de 4 milímetros. Esse tem 40 centímetros de envergadura, que é a envergadura conta. Se eu falar faz 32 centímetros de envergadura, eu estou dizendo esse espaço. Material fino não dá para fazer bumerangue grande. Você já pode tirar isso de ideia. Bumerangue é material de 2, 3 milímetros, não dá para fazer bumerangue grande, porque vai ficar mole. E na hora que você for arremessar, ele vai ficar dançando. Igual esse daqui, ele é 1 mm. Ele tem na faixa de 11 a 12 centímetros do centro na ponta da asa. Se eu fazer maior do que isso, ele vai ficar dançando. Então, vocês têm que ter em mente que material fino vai dar bons bumerangue, mas bumerangue pequeno. Se você quiser um bumerangue grande, esse daqui é o maior que eu tenho, é um compensado naval de pinho canadense. Ele mede quase 50 centímetros de envergadura.
Ele é 6 milímetros, um compensado de 6 milímetros de espessura. Então, gente, o tradicional, para quem está iniciando, é bom começar pelo menos com 3 ou 4 milímetros de espessura, porque é um dos bumerangues que eu achei mais difícil fazer. Eu aconselho quem está começando a fazer, procurar modelo de 3 asas, que é mais fácil de fazer, mais fácil de jogar. Mas nada impede que você faça um tradicional. Mas desde que tenha o material apropriado, a espessura do material apropriado. Esse daqui é um Ice Rune, foi um dos primeiros que eu fiz, tá até com a asa quebrada. Esse daqui foi feito no PS 3 mm. Eu fiz também muitos tradicionais com PS, que dos materiais ele é um dos mais inferior, mas para quem quer tá realmente aprendendo, eu aconselho que compre uma chapa do PS, porque é um dos materiais mais barato que tem. Porque você vai perder, você não vai acertar o tamanho, não vai acertar o shape, ou também como pode estar acertando também. Mas eu aconselho, se você não encontrar nenhum material reciclado e quiser estar comprando, compre um PS 2 mm. Esse daqui é um passe de bait. Eu não sei se pronuncia bem assim, porque eu sou péssimo no inglês. É um material bom, ele, por incrível que pareça, ele é mais resistente do que o de 3 mm, porque tem uma certa flexibilidade. Só que, como outros materiais, ele também só dá bumerangue pequeno, não adianta fazer grande. Esse foi o primeiro que eu fiz em 2 mm, já tem muitos anos já que eu tenho ele, tá até sujo. Esse eu nem jogo mais, eu guardo ele, deixo guardado. Eu ainda comecei a errar porque ele ainda fica dançando. Então é bom o material mais grosso. Então, gente, o que eu queria dizer era isso. Vocês realmente quiserem fazer um bumerangue, escolha o modelo e principalmente escolha o material.